Vamos lá. Eu tenho que empurrar essa daqui. Vamos usar Repel. Mesmo não funcionando, mas quem sabe, né? Para que lado que tem que ir? Para a esquerda. Espero que nenhum lugar precise usar flash. Hello Light, de volta gameplay de Leaf Green e eu fiz um grind danado, apesar que Jinx tá com level 38, porque é o último que eu ia subir de level, mas o resto tá. Ah, é, além de Jinx e o Hitmonlee. Mas o resto tá tudo de level 50 pra cima. E eu fiz. Eu descobri aqui esse jogador aqui principalmente, este treinador, né? Ele dá. Se eu tiver com. Equipado com Amulet Coin, ele dá mais de 4 mil em dinheiro. Ups, não é isso aqui. No caso, Jinx. Tá equipado com Amulet Coin. E aí eu fiquei. Usando VS. Como é que é o nome daquele negócio? VS Seeker. Exatamente, aí eu consigo enfrentar ele de novo. E toda vez que eu luto contra ele, eu ganho esses mais de 4 mil dólares ou reais, que seja, de dinheiro aí. Então eu juntei bastante dinheiro, comprei bastante item. Comprei bastante item e evoluí bastante os meus pokémons até o level 50, alguns chegaram até 51. Então, agora, finalmente, vamos voltar àquela caverna lá do Victory Road e tentar terminar, né? Sair daquele... chegar até o Elite Four lá. Enfim. Ele vai jogar um Vulpix. Apesar que eu sou mais... eu tenho menos vantagem porque eu sou gelo e ele é fogo. Mas mesmo assim eu tô tirando bastante vida. E ele tá usando golpes errados.
Só tô fazendo essa luta aqui pra demonstrar o quanto de dinheiro que eu ganho. R$4.320. E quanto de dinheiro que eu tenho agora? 115.050. Ok, então vamos pra próxima missão, Victory Road. Eu vou voar lá pra Viridia. Vou pegar a minha equipe, eu vou ter que decidir agora, porque eu esqueci de decidir antes quem eu vou usar pra atravessar Victory Road. E eu queria comprar itens pra aumentar o PP, que é, no caso seria o Zither, mas eu não achei nenhuma loja que venda. Então... vou ter que usar bastante estratégia de economizar golpe. Vamos lá, depositar. Jinx... ups, Jinx tá com rolete coin. Ok. Calma. Pega o Jinx de novo. Acho que dava pra tirar o item por ali. Ah, well. Porque eu sempre confundo Pokémon e Peg. Tem alguém com outro item que eu não quero que vá pro computador com ele? Ah, Cleason. Não, mas o Bowser eu vou continuar com ele. Então tá. Sabe de uma coisa? Eu vou ficar com o Jinx pra ele subir de level. Farfetch eu preciso, Mr. Mime também sai. Poliwrath, não, não preciso de Poliwrath já que eu tô usando Lapras. Quem eu vou pegar? Você, talvez eu use, vou ter que usar Strength, então eu preciso de do John Cena. Vou ter que provavelmente usar Rock Smash. Quem é que tinha Rock Smash? Ih, era... era ela, a Lady Gaga. Bom, não vou levar Rock Smash, deixa quieto. Será que eu vou precisar usar Flash? Então, pegar Victory Bell. E Cut, acho que árvore dentro de caverna não vai ter. O que mais eu posso levar? Cabotops. Jolteon tem muito Pokémon de terra e pedra lá dentro, então não. Vou pegar Cabotops. Tomara que essa equipe seja uma escolha inteligente. O Lapras tá em primeiro? Tá. Sabe de uma coisa? Eu vou dar as XP Share pro Jinx. Pronto, agora vamos para o Victory Road. Espero que não tenha esquecido nenhum tipo de habilidade que vá precisar aqui. Bom, eu tô com Lapras em primeiro na minha equipe, na minha fila, né? E Lapras, ups, tá com Cleansing Tag, que significa que não posso, eu vou evitar encontros aleatórios. Espero que funcione, porque Max Repel não tava funcionando. Espero que esse item... acho que não preciso falar mais nada, né? Talvez eles não impeçam 100% do encontro aleatório. Sei lá, né? Eu não tô enfrentando porque senão eu vou gastar PP. Eu não quero gastar PP, eu quero guardar pros treinadores. Nossa, mas eu tô encontrando muito, vou ter que usar Max Repel.
qual o lado que tem aqui? Acho que é aqui. Aqui pra cima não faz muito sentido. Vou ter que. Eu não lembro exatamente onde que eu parei da última vez que eu entrei aqui. Mas acho que tava faltando. Eu tinha encontrado um buraco e precisava empurrar uma pedra pra dentro do buraco. Eu acho. Por exemplo, aqui. Como é que eu vou apertar esse botão? Eu preciso apertar, provavelmente vai liberar isso aqui e eu vou entrar pra poder subir a escada. Como não tem pedra nenhuma, provavelmente eu vou ter que empurrar uma pedra no buraco. Por exemplo, essa pedra aqui. Tem um buraco aqui. Tem um ali. E um aqui. Bom, eu sei que aquele eu abro, eu empurro com esse. Então vamos lá. Não, não vou gastar PP. Abriu aqui embaixo, tá. Esses aqui eu já enfrentei. Consegui sair por aqui, mas dá pra sair por aqui. E agora, pra onde eu vou? A pedra caiu aqui embaixo? Caiu, ok. Bom, eu vou empurrar. Bom, não, aqui só é uma direção, não tem como ir pra baixo. Aqui com cuidado. Ah, só tá na minha frente. Pelo menos o Max Repel tá funcionando agora. Kennedy. Ah, o Kennedy chegou aqui. Vou ter que enfrentar ele de novo. Espero que não. Dois treinadores, eu não enfrentei vocês ainda. Vai ser em dupla? Um por um. Dupla, ok. Slash. Vamos usando Nidoking, porque eu acho que Nidoking dá pra, consegue me envenenar se eu fizer contato com ele. A rainha foi embora, falta o rei. Eu não queria usar Surf. Pera. Surf tem 14. Vamos usar Blizzard. Ah, mas o Slash acabou com ele primeiro. Jinx, level 39. Isso daqui é caso eu queira voltar. Porque não tem como. Ah, enfim. Não serve pra nada. Vamos continuar aqui. Treinador novo? Double Edge. Mas como que significa. O que que significa esse golpe?
Ele é forte, hein? Não. Será que eu ensino pro João Sena? O único que tem ataque físico grande é o João Sena. Status, né? Se eu tirar metronome. Vai, vou tirar metronome. Valeu. Ah, aqui é o final? Ou ainda tem mais? Ups, é o final mesmo. Sendo que eu tava tão perto antes, pensei que eu tava tão longe. Item aqui. Lumberry. Hã? Ver se tem item. De novo pra cá. Ah, talvez seja nessa passagemzinha aqui. Sim, Max Elixir. Mais algum item escondido? Nope. Para que tem esse monte de coisa aqui? Índigo Platô. É, agora tem que enfrentar quatro lutadores, quatro campeões de uma vez só. O que você tem aqui? Eu sinto que eu vou ter que comprar vários desses. Vários, dois. O que mais? Max Potion. Vou comprar Max Potion também. Quantos dá pra comprar? 11 só? Vou comprar 5. Comprar um full restore. Ah, não faz sentido guardar todo esse dinheiro. Vou comprar tudo. Ah, ainda dá pra comprar mais? Ah, dá pra comprar até 30. Ok, então vou comprar mais 20. Sabe uma coisa? 5. Vou ficar pobre. Aqui é quase o final do jogo mesmo, então tenho que investir em tudo. É, uma vez que eu entre, não dá pra sair mais, a não ser que eu perca. Talvez eu perca metade do meu dinheiro. Ok, eu vou entrar totalmente blind, ou seja, eu não sei quais pokémons eles vão usar. Isso vai ser problema. Então vamos decidir quem eu vou usar aqui. Vou ter que deixar a Victory Bell porque eu vou pegar o Venusaur. Level 55. Quem mais eu pego agora, hein? Eu queria pegar o Ninetales porque eu. Caso alguém use o Pokémon Planta. Também tem o Jolteon, que é bom contra água e voador. Mr. Mime também é muito bom. 129 de ataque especial. Pegar o Ninetales, deixa eu ver se tem mais alguém que possa.
Caputops. Eu não consigo ver ele com ataques muito bons. Ele não tem ataque bom, vou ter que deixar ele aqui. Vou pegar um outro, quem vai ser? Mr. Mime. Poliwrath eu não preciso, porque já tenho Lapras. Jolteon ou Mr. Mime? Vamos ver, eu tenho um água-gelo com ataques de água e gelo. Okay. Tem um voador e normal, né? Que tem ataques. Tem um ataque voador muito forte. Um lutador. Planta veneno. Fogo. Elétrico. Tanto o Jolteon quanto o Shedink tem Sand Attack. Será que tem algum outro TM aqui que possa ensinar pra algum deles? Vamos lá. Fox Punch, não. Posso ensinar Thunder? Não. Mas eu posso ensinar pro Bounce. Earthquake pro Shedink? Nope. Ok, esse daqui também serve tanto quanto um Sand Attack. Então acho que eu vou ensinar pro Jolteon, que combina mais com ele. Ele não tem, ali ó, 100% de accuracy. Aqui não tem nada. O que será? Será que é 100% toda vez igual um outro ataque que ele tem, né? Thunder Wave, sei lá, não é. Mas talvez seja 100% todas as vezes, mesmo se ele diminuir as minhas chances de acerto, continua mesmo, talvez, não sei. Steel Wing, posso ensinar pro Shedink, 70 contra no 70 de ataque, 11 aqui, que ele tem aqui. Slash é 70, mas é 100%. Não, deixa quieto. Fica com o Slash. Overheat dá pra ensinar pro Miles, né? Eu tenho Will ou Wisp, eu vou tirar Fire Spin. Vamos ver quem mais eu tenho posso assinar aqui. Brick Break, 75 de ataque. Vamos ver se ele tem algum ataque que tem menos força do que 75. 80, 100. Não. Thunder, o Volts já tem? Eu tenho Shockwave, que é 60. Não, mas esse daqui é 70 de... e agora? Só se tirar Quick Attack. Sai Quick Attack. A essa altura do campeonato, Quick Attack é inútil.
Ups. Ninguém pode aprender, então... Dragon Claw, também ninguém aprende. Focus Punch. Eita. Será que é melhor que Cross Chop? E agora? Não, não. Acho que Cross Chop é mais forte. Vixe, fiz tanto... Perdi tanto tempo fazendo isso, mas eu consegui melhorar bastante alguns status. Só relembrando o que eu fiz aqui. Eu... ensinei Double Edge lá na caverna pro John Cena. Overheat pro Miles e Thunder pro Volts. Eles estão relativamente mais fortes do que estavam antes. Agora vou dar um save, porque a próxima parada vai ser o Elite 4.